E aí, amigo, tá conseguindo? Ei, tem que botar força, viu? Aí, vaquinha, força e bora. Gente, vocês acreditam que eu desci só pra cortar uma vassoura? Porque tem muitas delas aqui no caminho, ó, pertinho. Aí a gente corta com a mão mesmo, assim, ó. Olha os buracos que a chuva faz nas estradas. Dá pra esconder um, viu? Gente, pra varrer os terreiros, aproveitar o dia de sol, já cortei. Depois de andar um pouquinho no sol, uma sombra boa aqui, ó. Uma sombra cheia de cheiro. Eita, minha gente, é coisa de Deus, viu? Gente, plantar e ver assim, tudo verdinho, tudo florido. Tanto da fruta como da sombra, né? Levou de Jane e veio me buscar. Eu peguei e desci aqui de novo na porta. Gosto de descer isso aqui andando, porque eu vou prestando atenção nas flores, na que já nasceu, na que ainda vai nascer. Olha esse pé de goiaba. Pequenininho, mas tá cheio de fruto. Cachorro tudo atrás de mim. Por que tu não deixou a porta aberta pra nego passar, homem? Tu não sabe que ele quer passar, o velhinho? O velhinho fica bom na hora, né, meu velho? Eu fico bom na hora, pessoal. Pra encontrar minha mamãe, eu deixo de ser velho na hora, sim. Eu deixo, mamãe, eu deixo uma saudade de mamãe. Uma saudade tão grande da mamãe. Uma saudade muito grande. E aquele negão ali, hein? Chega, negão! Eita, meu pai! Eita, que preguiça desse nego! Oh, meu filho, que alegria! Eita, menino bonito que mamãe ama! Esse negão dele, assim, é tudo dela! É tudinho dela, tudinho, negão dela! É tudinho dela, né, coquinho? Eita, meu menino bonito! É um menino bonito dela! Sim! Sim, menino bonito dela, sim! Sim, menino bonito! Menino bonito dela, sim! Mamãe ama! Essas coisas bonitas! Bora! Bora! Vamos descansar do sol! Como é que tá esse daqui? Tá tudo bem com vocês? Vamos ver.
Oh, coisinha tão fofa, minha gente. Olha pra isso. Coisinha fofa. As plantinhas que eu plantei no último vídeo, tá tudo bonitinha. Tem muito maracujá pra colher hoje. No chão, ó. Olha dentro do galinheiro, tá cheio. Todo mundo na sombra. Eita, neguinho. Neguinho passou, foi pela brecha, não foi, nego? Não abriu, não foi, nego? O portão, a gente deixa aqui pros danços não subir pra não comer o milho. Deixa essa portinha aqui. As beneditinhas aqui tá bonitinha também. Tudo florido. Ô, Jean, tu viu os filhotinhos dela, da beija-flor? É tão bonitinha a casa. Maracujá pelo chão. Gente, olha isso. Acabei de varrer. Olha o que é que acontece. Me diga isso, uma coisa dessa. Gente, ela tá meio separadinha do galinho. Não sei por quê. Porque eles eram inseparáveis. Agora tá um por conta, outro pra outro. Eu acho que foi o tempo que eles passaram separados quando botou ele lá na casinha com a peito. Olha pra aquela escutando a conversa. Oi, pessoal. Eu tô me refogando aqui. Nas conjinhas desses pessoal. Eita, bicha feia. Bonitinha. Olá, meu povo. Estamos aqui para mais um vídeo. Minha gente, vocês já estão vendo o som da enxada. O Ado se preparando para ir limpar mato hoje. Porque hoje é o dia de sol. A coisa mais linda, a gente já fez o fogo. Porque a gente vai tomar um cafezinho. Hoje eu tô fazendo um cafezinho porque o Lilize ontem fez bolo de macaxeira. E beiju, gente, tá uma delícia. Viu? No outro dia que é bom. Aí a gente vai tomar um cafezinho aqui e vamos começar o dia aqui com trabalho. Gente, eu vou fazer o almoço hoje, vocês viram, né, que o Jean veio comigo. Já tá dentro do roçado de milho, procurando milho, porque ela é aquela que ama milho. Gente, eu já fiz o fogo ali a fazer um cafezinho pra gente começar o dia aqui, né, minha gente? Porque tá todo mundo aqui hoje, graças a Deus. Menino de bobó, tá ajudando mamãe ali, ó. Porque tudo ele quer ajudar. Oi, gente. Gente, ele já tá preparando o coco pra fazer um peixe. É não, vovó. Teu corpo peguei já, babó. Ó, minha gente. Tudo ele quer fazer, viu? Se tá de casca no coco, ele quer fazer. Tudo ele quer ajudar a mãe. Gente, ele já fez uma colheita aqui, ó. De maracujá e maxixe. Eu vou cozinhar aquele feijão adubado hoje. E hoje a gente tem um bolo de macaxeira. Um beijozinho. E é isso. Já a gente vai tomar café. Gente, o dia tá assim, bem chutinho, graças a Deus. Já comecei a varrer aqui a casinha com aquela vassoura que vocês viram. E de jantar por ali atrás de milho. Já ela tá na beira do fogo assando um milho. Bom dia, meu filho. Bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia, bom dia. Boa tarde, boa noite. A paz do Senhor Jesus para vocês. Amém? Ai, pessoal, eu gosto de ficar assim no esfrininho. É os meninos que mamãe ama. É os meninos que mamãe ama. Sim. Gente, hoje eu vou estar cunhando a enxada, viu? Porque aqui não tem cunha aqui dentro nessas enxadas. Tá cunhando a enxada porque hoje eu vou aproveitar o dia de sol pra limpar mato. E assim, cada enxada tem a sua função. Quando é muito em pé é pra cavar. E pra limpar a mata tem que arriar ela, tem que desacunhar pra acunhar de novo. É o caso de agora. Gente, a gente colhe o milho grande. Olha o fogo, tá? Se aquecendo, a gente colhe o milho grande e o pequenininho, ó, de janeiro vem e colhe pra comer assado. É bem docinho, ó, gente. Pequenininho, mas é bem docinho. Aí ela sabe, porque esse pequenininho demora a ficar seco. Os outros tá tudo seco, bom de colher para os bichos, para as galinhas. Oi, amiga, bom dia. Bom dia, pessoal.
pessoal. Tá fazendo isso, né? Já. Bora esperar o cafezinho aqui, né? Gente, todo mundo já tomou café. Eu vou recolher o café, ó, que sobrou. Beiju, bolo, pão. Vou recolher aqui as coisas, porque Denise Maideu já subiu pra colher milho, milho seco. Aproveitar o dia de sol, né, minha gente? Pra colher milho seco. E o Aldo vai limpar a mata também, aproveitar o dia de sol, que a gente precisa plantar um feijão e uma fava. Num espaço lá abaixo das bananas. E eu vou cuidar do almoço. Vou cuidar do almoço porque já já esse povo vai chegar aqui com fome. Aí hoje eu vou cuidar do almoço aqui fora. Meu foguinho já tá ali se aquecendo. Eu só fio café nele e as meninas são milho. E agora eu vou cuidar do almoço. Vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer. Gente, Maria Bonita acabou de botar o primeiro ovo da segunda ninhada. Há tempo que ela tava saneando, acabou de sair aqui da casinha. Gente, olha o tamanho do ovo. Quando a gente chegou, ela já tava aqui deitada. Gente, é muito organizada, Maria Bonita. Olha o tamanho desse ovo. Não vou tocar não, pra ela não rejeitar, né? E as fias tá tudo se organizando também. Nossa, vai ter outra ninhada de ganso, viu, minha gente? Porque a Maria Bonita, ela é bem prendada. A Maria Bonita é aquela ali, ó. Aquela lá. Acabou de sair do ninho, deixando seu primeiro ovo. E o Lampião, ó, todo faceiro. Todo faceiro, Lampião. Eita, Maria Bonita. E esse daqui, ó, só tá curtindo a sombra, esses dois. Gente, essa daqui, ó, vocês não sabem onde ela veio botar ovo. Gente, é o lugar que ela veio botar o ovo. Aí o Aldo botou um paninho no chapéu dele e pra ela botar o ovo dela. Olha isso, em cima do banquinho aqui, ó. Gente, trabalho de hoje, ó, o menino tá colhendo um milho. Já colheu um saco aqui, Dedeza. Porque assim, na chuva, se não colher, ele fica nascendo na espiga. Aí o Denise deve tá colhendo um milho. E o Aldo tá limpando a terra pra deixar já pronto pra gente plantar outra coisa. Aí vai colhendo, minha gente. Ó, o Aldo já limpou aqui. E tá limpando aqui, ó. A gente vai plantar fava. Essa parte daqui também vai limpar. Essa parte daqui. Esse espaço aqui é no meio da banana pra aproveitar pra plantar. Gente, você que já trabalhou na terra, você sabe, né? Que é um cheiro. Depois da chuva, terra molhada, o mato grande. Quando vai limpar, é um cheiro, viu? E as bananas aqui, tudo bonitinha. Já trouxe uma garrafa de água, colocou ali na sombra. Pra não ter que tá indo pra casa. E eu vou cuidar do almoço, minha gente. Vou cuidar do almoço, ó, minha gente. O pezinho de manga. É manga palme. Rosa, essa pequenininha. Os pés de manga palma tá bem bonito lá em cima e lá no ali. Esse daqui é manga o que esse daqui? Rosa de coco. É manga de a porquia esse. Ele trouxe o galho e colocou aqui. Ó. Fez aquele trabalho de a porquia no galho da manga. É duas qualidades de manga aqui. Gente, eu vou deixar ele lá aqui trabalhando e vou cuidar do almoço. Ó, a banana tá toda brotando, né, Ado? Olha cada cacho bonito, minha gente, toda brotando, olha. O novo plantio de banana. Coisa mais linda. E o povo já tá procurando banana. Esses dias tá em falta banana aqui no sítio. Assim, só tem pra consumo, né? Pra vender tá em falta. Tá vendo?
Pra arrumar o meleiro dá, quando tá na safra, né, Ado? Isso é banana, pra até banana comprida. Cada cacho bonito vai ser aqui, viu? Olha, Ado, a Maria Bonita acabou de botar ovo. Tão grande, a coisa mais linda. Saneando, organizada, né, Ado? Ontem ela tava dentro de casa procurando. Ela fica procurando dentro de casa, é organizada. Ela é que nem Julieta, a Maria Bonita. Imagina quantas filhas dela botar pra botar ovo também, hein? É. Coisa linda, é os pelanquinhos, beleza? Daquele ovão. É, bem grandão. E ela cria tudo, hein? Porque de 5 só morreu um. Porque nasceu doente, né? Aham. Eu vou lá cuidar do almoço. Gente, olha o tanto que já avançaram. Olha, o Deus limpou essa parte aqui. A Denise, a gente foi pra casa fazer a Anael dormir. Dar comida a Anael. Gente, hoje tá bom, viu? Por causa do sol. Esse mato molinho junto ficar murcho. Pede machista, chega machista. Quem tá juntando pede machista, não dá, não, só pra não arrancar. Gente, o almoço tá no fogo, tá todo mundo na roça. Lá está nego, só de vigia olhando. Lá ali está uma menina, só de sentado vigiando. Ela diz, papai pronto, e ela só colhe. Ela diz. E aqui está o trabalhador do Recanto do Sossego. Denise trabalhou e levou a Anael pra dormir. Botou a Anael pra dormir e voltou pra cá. E as panelas tá no fogo, viu? Olha o tamanho do mato. Mas daqui a pouco a gente vai ficar tudo limpo aqui. Se Deus quiser. E o Ado continua juntando o pé do machixe, que era um pé bem grande. Gente, ele tá cheio de machixe. O Denis já colheu machixe nele já hoje. Mas tá cheio de machixe. Por isso que faz pena arrancar. Porque ele aqui vai se... Vai manter ele aqui. E limpar aqui ao redor. Olha, onde tem uma rama, ele sai juntando, ó. Sai trazendo. Olha o tamanho da rama. Deixa tudo numa moia só para não arrancar o pé. Juntou o pézinho todinho. Gente, aí ele livrou aqui o pé do machixa. E agora a enxada vai cortar, viu?
Eita, que linda. Gente, olha que linda a graviola. Vocês lembram daquele dia que eu botei o produto na flor, que tava cheio de inseto? Gente, olha isso, gente. Fala, que linda. Primeira graviola do sítio, olha. Gente, terminaram, ó. Todo aquele mato. Terminou tudo. Estão lá em cima já. Só vem chamar ele para almoçar. Bora, minha gente, almoçar. Tá na mesa. Só tem aquela pontinha ali, ó. Essa parte aqui. Limparam tudo. Até as bananas. Tudo limpinho. Gente, ele é só vai quando terminar. Vai limpar tudo por ali, ó. Já tá terminando já, né? Poxa, termine logo pra ir embora comer. Ah, hoje foi, o trabalho de hoje foi esse. Toda essa parte aqui ficou limpinha. Ali só, assim é bom. Apoio, bora, a comida já tá esfriando já. E eu vou me embora esperar ele, viu? Porque enquanto ele não terminar tudo aqui, ele não vai, não. Gente, aqui já tá tudo certo, ó. Tudo limpinho aqui já. O milho que tava aqui já não tá mais, já tá tudo no chão. E aonde ele vê um pé de goiaba, ele poda. Sai deixando. E o dedo da tá lá, mas a Denise limpando o mato. Esse mato daqui é pra limpar. Gente, a gente tem que aproveitar a terra, né? Isso aqui a gente vai plantar, né, Ado? Plantar feijão e plantar fava. E milho. O pé do cano, né? É, começando de baixo do rego. Mas já estão começando de baixo mesmo. Gente, pro almoço de hoje, já botei o feijão lá no fogo. Eu tô aqui, ó, com um pouco de charque e uma carne de sol, costela de boi de sol, pra botar no feijão. Aí eu já lavei, tirar um pouco do sal. Gente, eu também tenho um peixe hoje, um anchova, que eu vou fazer também de coco. Aquele coco que o Denise rapou, vou usar ele pra fazer essa anchova. Gente, aqui eu tenho uma costela que também vou fazer ela. Depois que eu cozinhar a panela, o feijão, eu vou usar a mesma panela de pressão pra fazer essa costela. Bem molinho, vai ser o nosso almocinho de hoje. O arroz já tá no fogo. Gente, o arroz já tá no fogo aqui, ó. Eu vou cozinhar aqui fora hoje. E o feijão também, ó. Já vou colocar a carne que eu trouxe pra deixar ele na pressão. E depois eu vou temperar com as coisinhas colhidas aqui mesmo do sítio. Gente, viemos aqui na horta colher alguma coisa. Colher cebolinha, colher quiabo.
Carmina aqui, Dijana já tá ali colhendo acerola. É, lá também tem muito, lá atrás do coisa. Tira aí, ó, tem machista também, Maia, aqui. Toma a faca. Fazer um feijão adubado hoje. Lá naquele... Ô, Joana, naquele... vai colher cajamanga. Moeda, que um dia a gente vai ter muito colorau, viu? Dona Patinha e seus filhinhos. Tudo aproveitando a água da chuva. Bacana pra Jane, viu? É assim mesmo, tem que arrancar de baixo, que é pra os fios nascer. Uhum. E a bandeira deixar pra plantar. Tem que cortar assim, mais pra lá. Corta logo a bandeira, porque já deixa a bandeira certa. Assim, aí deixa... é. Vou deixar pronta a bandeira lá. Tá bom. É, corta aí no olho agora. Sim. Quanto é? Tem que plantar. Delícia. Gente, o arroz está prontinho. Agora eu vou temperar o feijão. Já botei o peixe no fogo. Gente, eu botei o peixe no fogo. Já tirei o feijão para tirar a pressão. Dona Patinha tá aqui ao redor do fogão. Dona Patinha e seus filhotes. Gente, eu vou só esperar tirar a pressão aqui para temperar. Gente, eu temperei o peixinho com aquelas verdurinhas. Por isso que tá assim, ó, com esses matinhos. Aí, agora eu vou temperar o feijão. O feijão saiu a pressão. Vou colocar aqui a maxixe. E as outras verdurinhas. Alho. Cebolinha, temperinho. E é isso. Pronto, tem aqui um temperinho já. Gente, aí eu vou deixar aqui atrás, na boca de trás, enquanto ele cozinha, vou... Agora só falta cozinhar essas verduras, né? Vou temperar a costela, que eu vou mudar esse feijão pra outra panela. E vou fazer a costela aqui na panela de pressão pra ela ficar molinha. Quando eu tirar o peixe, já bota a costela já. Gente, o peixinho já tá pronto, já vou botar a carne... Mudei o feijão para aqui para a panela, já começa a ferver novamente. E agora eu vou botar a costela para refogar, que já tá temperadinha. Gente, a costela já deu aquela refogada legal. Agora eu vou botar a água na pressão, que ela é bem molinha hoje. Costela só fecha molinha, né, minha gente? Pronto, agora eu vou colocar a pressão. Gente, eu vou deixar a costela pegar a pressão. O feijão já tá aqui em outra panela. O peixinho já tá pronto. Eu vou ver lá o trabalho dos meninos. Daqui a pouco eu venho ver como é que tá essas panelas aqui. Ainda vou cozinhar um pouquinho de macarrão, se der. Porque eu cozinhei só arroz. E é isso. E o lambu cantando, viu? Gente, meu almocinho tá pronto. Tá aqui o peixe, a anchova, o arroz... Hoje eu fiz aquele arroz soltinho, ó. E a costela também. Acabei de tirar a pressão.
Ó, desse jeito aqui, ó. Gente, o feijão tá assim, ó. Já tá pronto também, tudo molinho. E eu vou cozinhar, enquanto o lado vem que vai demorar, eu vou cozinhar só um pouco de macarrão. O feijão tá desse jeito aqui, ó. Gente, as meninas de jantar começou a tomar aqui as panelas. A Denise tá fazendo um molhinho. O Aldo gosta, aquele molhinho de pimenta. É o suco de bainha. É. Aí estão arrumando aqui a mesa e eu vou chamar ele, porque é difícil ele vir almoçar, viu? Assim, na hora que a gente prepara, é uma demora. A água do macarrão já tá fervendo, aí eu vou fazer aqui rapidinho o macarrãozinho. Gente, o macarrão é só mais por causa do Anael e do Aldo, viu? Que ele ama macarrão, Anael e o Aldo. Mas a gente não faz questão muito, não. Porque na rua tá bom demais. Tombando aqui as panelas. Gente, a gente vai deixar aqui as comidas esfriando. Ó, Denise, trouxe uma garrafa de suco de goiaba. Geladinha, tá friinha ainda. Falta energia, né? E a panela de barra. Tá fervendo ainda. Gente, já tá todo mundo aqui, ó. Já desceram. Demorou, mas veio, viu? Enquanto isso, a comida tá esfriando, ó. As meninas já tinham começado a comer, porque já tava tudo com fome. É. E hoje tá todo mundo com um cambuquinho de molho de lado. É. Peixe, ó, o cambuquinho dele de molho. Botou a bacinha dele, o Dedê já tá comendo. Não, eu tá dormindo. Sempre não, eu tá dormindo na hora do almoço. Bora almoçar, gente. O almocinho dele já vai ficar pronto. Vamos almoçar, né? E eu fio o macarrão mais por causa do Anael e do Aldo. Vamos almoçar enquanto chega a janta. É. Bora, mas almoço esperando esse momento. Vou botar o meu pra comer também, viu? O minha gente, é a pata ali. A pata de filhota ali, ó. Bem na hora. Bem na hora. Mas é assim mesmo. É isso, patinha. Ó, toda faceira. Toda feliz. Eita. O que é que uma pata não faz, hein? Foi a necessidade dela ali mesmo na hora, viu? Só daqui, viu? Os filhotinhos. Bora, meu povo, comer. Mas já terminou, foi Dedezar. Primeiro, né? É, desde no chão termina. Bora, meu povo. Vou botar o meu também pra gente comer. Cheio. Bora, bucho. Gente. Vocês não veem, nós já até cansados de chamar. Mas nós não deixa não. Vem assim, bora. Não deixa de chamar, não. Um dia vem. E não espera. O patinho de anel tá ali. Então é isso, meu povo. Bora comer aqui. E terminar a tarde aqui pra vocês. Tô no meu pratinho aqui, feijão, arroz. Uma farinha, né, minha gente? Pra completar aqui. E é isso. Carne ou peixe? É boca, né? É carne ou peixe? Como é que ela tem um negócio desse? Carne ou peixe? É boca, né? Carne ou peixe? Gente, aqui está a bacia de Duque Mais Negro. E a Bebelota que fica chamando. Ô, Bebelota véia. Tu tá chamando, mulher. Hoje vieram cedo, dia de sol.
Todo mundo enche o buchinho logo cedo. E a armaria é bonita, mas o lampião só tá aqui, ó, desfrutando do verdinho. Já vem a bebelota, que ela ouviu a minha voz. Tá ração. É, bebelota. Tu quer ração, é, bebelota? Tu quer, bebelota? Eita, bebelota. Bora. Toma, Chica Véia. Chica Véia, toma, Chica Véia. Quer não, é, Chica Véia? Maria Chiquinha quer e Tontombinha. Tontombinhas pequenininhas, quer? Tem nada não aqui na bacia. Eita, bela perreado. Esse daqui é só pastando o matinho verde. Chique sua filhota bonitona. Essas duas aqui, tudo curiosa aqui nas meninas. Gente, e assim termina o vídeo de hoje. Já tá ficando tarde, né, minha gente? Quero aqui agradecer a todo mundo que chegou até aqui. Todo mundo que é novo, muito obrigado. Os que já estão, muito obrigado. Que Deus abençoe cada um. E assim eu termino o vídeo de hoje, minha gente. Simples, mas é o que a gente tem pra hoje. Olha o que a gente tem pra amanhã. O trabalho de amanhã é de cascar milho pra secar, né, minha gente? E plantar mais e esperar o que já tá chegando. E é isso. Muito obrigada e beijo, abraço pra todo mundo. E tchau, meu povo. Até o próximo vídeo, meu povo. Tchau. Tchau, babô. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, meu povo. Tchau, Jano, pessoal. Tchau. Tchau, gente. Deus abençoe vocês. Tchau, mulher. Tchau, gente. Boa semana.